Seja bem-vindo a mais um Sombra News. Nessa edição, a número 6, você vai ficar sabendo. A pontuação de campeão do Tricolor. Casares vai trocar a direção? Rodrigo Caetano, um nome cogitado no Morumbi. Júlio Casares está muito próximo de se tornar o novo presidente do São Paulo Futebol Clube. A eleição está marcada para dia 12 de dezembro, próximo sábado, e prevê-se que Júlio terá larga vantagem nos votos entre os conselheiros. A dúvida que fica é: Júlio manterá a direção de futebol pelo menos até o fim do Campeonato Brasileiro? Na minha opinião, é fundamental a permanência de todos os homens da direção de futebol atual até o fim do Brasileirão 2020. Em pouco mais de um mês, o que poderia acrescentar um novo time de gestores no futebol? Pelo contrário, tudo indica que há uma grande harmonia entre Raí e Pássaro, Chapecó, treinador e elenco. Qualquer troca nesse momento seria uma péssima ideia. Inclusive, Diniz já pediu a permanência da direção. Para que mexer negativamente com um ambiente que está bom? Eu creio que Júlio Casares, inteligente que é, nada fará até o fim do Campeonato Brasileiro. Depois a história é outra. Até porque comenta-se que Raí também não deseja ficar. A próxima notícia é totalmente ligada à última informação e fala a respeito de quem poderá ser o novo diretor de futebol do Tricolor. Segundo o jornalista Danilo Lavieri, do UOL, Rodrigo Caetano já teria sido procurado por Júlio Casares e teria conversas avançadas. Para quem não sabe, Rodrigo Caetano é atualmente diretor de futebol no Inter de Porto Alegre e não teve uma boa passagem no time gaúcho até o momento. Uma campanha marcada por ausência de títulos, atritos com o Coudé e muitas derrotas para o Grêmio. Eu não julgaria o profissional por essa passagem. Vejamos o que acontece no próprio quintal do São Paulo, onde em menos de dois meses, o questionadíssimo Raí, da noite para o dia, passou a ter o trabalho elogiado pela imprensa e pela torcida. Muitas vezes um trabalho sério e competente não resulta em títulos porque num clube de futebol há sempre muitas variáveis. Até o momento, o São Paulo é o único clube que consegue atingir a famosa média de 2 pontos por partida, tida como mínima para um clube que deseja ser campeão brasileiro. O Tricolor tem 44 pontos em 22 jogos. O segundo colocado, o Galo, tem 42 pontos em 23 jogos, média de 1,82. O Flamengo tem média de 1,77, o Inter 1,6 e o Palmeiras 1,68. Nos últimos 6 anos, apenas o Corinthians conseguiu ser campeão com uma média abaixo de 2 pontos por jogo e foi no Brasileiro de 2017. Portanto, nesse momento, o Tricolor é o único que vem fazendo campanha de campeão. Outro dado importante, nos últimos 6 anos, nenhum vice-campeão passou dos 74 pontos, o que estatisticamente pode mostrar que o time pode ser campeão com 75 pontos. Se precisarmos de 75, então teremos que fazer mais 31 pontos em 16 jogos, algo um pouco menor que 2 pontos por jogo. Muito número, né, cara? Mas traduzindo, pode ser que para ganhar o título o Tricolor precise apenas de mais 9 vitórias e 4 empates, o que é totalmente viável.